E aí, galera do YouTube, gravar um videozinho aqui na cidade de Curvelo para vocês. Isso aqui é a Avenida Antônio Lindo, galera. Pegar essa placa aqui, o caminho de Belo Horizonte. Aí a gasolina, o preço que tá 5,26. Vou pegar a avenida aqui, galera. Vou subir lá na 135. Vou pegar ela direto. É bom que vocês vão ver lá as obras que a Itinera tá fazendo lá. Aqui é onde tem as casas de autopeça, tem oficina, loja de carro, veículo, né? Ali em cima ali tem um redutor ali, eu vou mostrar pra vocês, 40 por hora. Olha lá, tem a placa ali, ó. Localização eletrônica. Essa é a minha cidade, galera. Curvelo, Minas Gerais. Esse aqui é o redutor 40. A gasolina aqui está em média 5,24. Os postos todos aí. Eu rodando lá pro lado do sul de Minas, lá em São João del Rei. Eu vi gasolina lá de preço 4,18, galera. Tá lá. Aqui é o lugar das oficinas, galera. Galpão do lado esquerdo aí é tudo oficina. Oficina, casa de peça, pessoal que fura poça artesiana. Aqui é o cordeiro atacarejo aqui do lado esquerdo. 40 por hora. Ali apoio atacarejo. Esse é novo. Abriu esse ano, cara. Do lado esquerdo aí, ó. Fizeram esse estrelozinho, esse contorno aqui. É novo também. Esse aqui é sentido sul aqui, galera, dá acesso à BR-135, município de Curvelo aí. Aqui é o bairro Esperança. Bem na chegada, se você estiver vindo aí para Curvelo, né, for passar dentro da cidade de Curvelo aí também. Visitar aí Basílica de São Geraldo, né, que é muito visitada aí. Aí você vai passar aqui, ó, nessa Avenida Antônio Lindo. Vai seguir lá naquele contorno que eu peguei lá no início do vídeo. Aí você vai virar à direita, contornando, e depois virar à direita. Não, virar à esquerda e depois virar à direita. Aí você vai pegar a avenida que vai lá pro centro. Final daquela avenida tá a igreja. Não tem erro. É
Avenida Antônio Olímpio. Ei, José Carlos, um abraço para você aí, amigo. Breno, G, Valdécio e quem foi inscrito também no meu canal aí. Abraço para todos vocês. Para aquele que eu não falei o nome, um abraço também. Que às vezes não vem na minha cabeça aqui o nome. Mas eu ainda vou fazer um vídeo aí. Vou falar o nome de todo mundo. Quer dizer, pelo menos da maioria, né? Os que vai lá no meu canal e comenta nos vídeos, né, galera? O carro que eu tô dirigindo hoje é uma van da Fiat, 20 lugar. Era em 2014. Aí, Sete Lagoas, Belo Horizonte. Só que eu não vou para Belo Horizonte, eu vou sentido norte. Fecharam ali o contorno que tinha aqui, ó, onde tem esse aterro que vai ter um viaduto. Podia ter deixado aberto, já que eles não estão mexendo lá. Podia deixar o trânsito virar aqui mesmo onde tá virando. Aí, pra você ver o tamanho do trem que fez aí. Fecharam ali pro pessoal ir pro Rio de Janeiro. Mas não tinha gasto, não, lá pra você ver. O carro entrava aqui à esquerda e ia pro sentido Belo Horizonte. Agora os carros tem que ir lá embaixo pra poder contornar na estrada de chão, um poeirão danado. É perigoso. Esse carrinho parece que vai virar aqui, ó. Perigo que é você entrar nesse estrada de chão aqui. Ah, o bicicleteiro andando de costa é um perigo. É, dá pra vocês verem as obras que eles estão fazendo aí. Trecho até chegar no viaduto, galera, é cheio de obra de um lado e do outro. Aí, os carros viram aqui à direita. Sobe um poeirão aqui, tem hora que não dá pra ver nada. Aí, ó, trata os esteiros ali no aterro. Vai jogando terra ali, vai aterrando. Até virar um montão alto. Carlos, um vídeo diferente aí, hein? Movimento, trabalhando. Espero que você goste, hein? Quem gostar aí, galera, do vídeo, quiser dar uma força pro canal aí pra me ajudar, se inscreve aí, não custa nada. Depois você vai lá e ativa o sininho pra vídeos novos. Se gostar mais ainda, vai lá e comenta e fala que gostou do vídeo pra mim, né? Pra me saber que você gostou. O nome desse bairro que eu vou passar aqui, onde tem a rotatória pra retornar ou pra entrar pra dentro da cidade, é Mato do Engenho. Quer ver? Pra entrar na rotatória já é no bairro. Aí tem a parte de cima e a parte de baixo do bairro. A BR corta o bairro no meio. Aí é aqui, ó.
Do lado direito aqui é o Sete Senat, galera. Vai aí, ó. À direita aqui também é onde eles fabricam as pontes, colocam as ferragens. É. Aqui tem uma ponte para fazer também. Aqui é ferragem. É, do lado direito é só obra. O pessoal tá no horário de almoço aí. Vocês vão ver o desvio lá, galera, onde teve os acidentes. A curva onde os caminhão perde o controle e tomba. Aí, deixa aqui é só obra. Eu moro aqui pertinho, galera, do lado do viaduto ali. Você motorista que tá passando aqui no KM619, tomar bastante cuidado aí, hein. É máquina do lado da pista, é trabalhador passando. Então reduzir a velocidade aí, galera. Plaquinha de 40 aí, ó. Reduz pra 40 ou pra 50. É a medida de segurança aí, né? Pra ajudar. Aqui é o viaduto, galera, ó. Aqui tem que contornar e sair lá do outro lado. Cheio de máquina trabalhando aqui, tem que passar bem devagar. Pessoal trabalhando aí, galera. Então, se puder, passa devagarinho, galera. Cumprimenta o pessoal, tá trabalhando ali no sol quente, né? Não custa nada. Dá mais uma motivação pro pessoal trabalhar aí, né? Sabe que tá ajudando a galera. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.